Você sabia que existe uma cachoeira raríssima nas profundezas da Terra? E essa é uma das experiências mais loucas que eu já vi, que envolve natureza extrema, coragem e até um pouquinho de sorte. A começar que você vai ter que descer 100 metros num guincho, literalmente pendurado num cabo de aço, numa boca de caverna úmida e escura. Fraga a galera descendo aí. Se você tá achando que isso aí é pouco, isso aí é equivalente a um prédio de 30 andares. Além do mais, a visita aí é super restrita, pois ela só pode ser visitada em algumas épocas do ano, quando espeólogos armam toda a estrutura com guincho e permitem que a galera acampe para fazer o roteiro. Essa é a Gaping Gill e ela é a maior e mais curiosa cachoeira da Inglaterra. E aí, você teria coragem de fazer esse rolê? Deixa aqui nos comentários.